Tá eu e o Douglas aqui acordado na casa do Diego. Olha o barulhão que esse homem tá fazendo. A gente vai filmar ele agora. Vou colocar lá perto pra você sentir o áudio. Esse foi o Diego roncando, feito uma porca. Acordou. O Diego acordou com a nossa filmagem.